Olá pessoal, eu sou o Ricardo, esse é o Pretexto. Hoje nós vamos conversar sobre a mente humana e ninguém melhor para conversar sobre esse assunto do que uma psicóloga. Conosco hoje a doutora Tércia Barbalho. Olá. Doutora, muito obrigado, viu, por ter aceitado o convite do Pretexto. É um prazer estar aqui. Que bom. Primeira pergunta é uma frase atribuída ao John Lennon. Diz assim: eu tenho o maior medo desse negócio de ser normal. É, o Caetano tem uma frase que fala que de perto ninguém é normal. É, claro que a gente imagina que ninguém é 100% normal, dependendo da ótica que se analisa. Pensando assim, doutora, quando se deve procurar um psicólogo, ajuda de um profissional? Ricardo, essa questão, né, do normal e o patológico, tem aquele ditado popular, né, que diz que de médico e louco, todo mundo tem um pouco. Uhum. Né? Então, essa questão da normalidade, lógico que existe uma linha média, né, que rege o comportamento das pessoas, a reação das pessoas, mas a gente percebe que deve ou que deveria buscar um profissional quando a gente avalia alguns prejuízos. Então, quando a gente começa a observar que eu estou tendo alguns problemas persistentes na escola, por exemplo, se é um jovem que está fazendo faculdade, ou está no ensino médio, ou até ensino básico, por exemplo, que ele começa a ter problemas de rendimento, problemas cognitivos, não consegue aprender, as questões de memória, né, de atenção, de concentração, isso pode acontecer com um adulto também. Né? Atualmente, os adultos também têm problemas, né, de atenção, de concentração, de memória. Hoje em dia, a gente tem uma estimulação muito grande, a gente tem que prestar atenção em muitas coisas, só que a gente não consegue se aprofundar por conta justamente dessa, né, dessa explosão de estímulos. Então, a nossa atenção, a concentração ficam comprometidas. O prejuízo, às vezes, na área social, nos nossos relacionamentos. Se for um casal, por exemplo, né, na conjugalidade, se os conflitos estão sempre presentes, se a comunicação ou se o entendimento estão mais difíceis, né, de acontecerem e acaba tendo muitas brigas, a capacidade da pessoa de realizar as suas atividades, tidas como rotineiras ou normais. Então, se é uma mulher, por exemplo, que trabalha em casa, se ela repara que está mais difícil organizar, né, o lar, se está mais difícil ela realizar aquelas tarefas que até então ela fazia de uma forma normal, né, o normal aqui de novo, né, que ela realizava, né, naturalmente, se agora isso é feito com mais dificuldades, com esforço maior, não é? Às vezes a tristeza também, não é? A tristeza, a preocupação excessiva, né, tem a ver com a ansiedade. Então, tem alguns sinais, né, que evidenciam que as coisas não andam tão bem assim como a gente gostaria. Então, como a gente busca, né, se tem uma dorzinha de dente, a gente busca um dentista. Vou fazer um lugar comum aqui, né? Se a gente tem um problema ósseo, um problema gástrico, por exemplo, eu procuro um especialista. Então, quando eu também percebo algumas coisas que não estão, né, muito do meu agrado no emocional, seria interessante buscar uma ajuda profissional. Doutora, você percebe ainda algum tipo de preconceito, de resistência à procura de psicólogos? Ou hoje já é encarado como normal? Olha, melhorou bastante, né? Eu sou de uma geração, algumas pessoas aí vão entender muito bem do que eu estou falando, não é? Eu sou de uma geração onde ir a um psicólogo tinha muito preconceito, né? Buscar um psiquiatra, por exemplo, toda essa área, né, de saúde mental era vista com muito preconceito. Hoje em dia isso mudou bastante. O acesso, né, ao cuidado com a saúde mental já é muito maior, é mais consciente, as pessoas buscam isso com mais naturalidade. De alguma maneira, até é chique, né, a pessoa fazer terapia hoje, tá? Mas ainda a gente enfrenta assim, um pouquinho de preconceito. Por exemplo, às vezes o funcionário não tem muita coragem de assumir, né, que está fazendo um tratamento psicológico ou que está tomando um remedinho psiquiátrico. Então, para a família ou para o cônjuge. Então, ainda há um pouquinho de preconceito nisso, sim. Tá? Melhorou bastante. Que bom. Tá? Mas ainda há um pouquinho de preconceito. Eu acho que a nossa fala agora, né, sem querer te interromper, é justamente no sentido de tranquilizar as pessoas, né, que buscar ajuda para também essa área da amplitude do ser humano é muito importante. Né? A pessoa vive melhor, vive mais saudável, evita problemas, previne.
entendeu? Conflitos, então vale a pena buscar ajuda. A busca pela ajuda, ela deve ser da própria pessoa ou, por exemplo, quem está perto, o pai, a mãe, o esposo, a esposa, deve forçar um pouquinho a barra para que a pessoa procure? Olha, essa pergunta é muito boa, Ricardo. Quando a própria pessoa tem consciência ou tem noção de que ela procura, é muito bom. Quando ela percebe, quando ela faz essa autoanálise. Mas, às vezes, se a pessoa já tivesse tão bem assim, não é? Que tivesse a capacidade de fazer essa autoavaliação, ela talvez não precisasse. Talvez nem precisasse. Exatamente. Então, às vezes, a pessoa não tem condições de tomar essa iniciativa por ela mesma. Às vezes, ela não se dá conta. E o entorno é que começa a sinalizar, a mostrar, não é? A tanger a pessoa para buscar ajuda. Às vezes até isso tem que ser meio impositivo, não é? Ou por ordem de um outro profissional, então às vezes é comum, não é? Um cardiologista, um ginecologista, um dermatologista, um gastro, falar, olha, você precisa de acompanhamento, procure cuidado para essa área. Às vezes um familiar, né? O cônjuge. Então, esses dias eu atendi uma menina aqui que o irmão dela falou para ela, olha, vai procurar ajuda, né? E ela ouviu, veio e está tirando proveito disso. É uma frase. Ah. O estresse é como uma especiaria. Na proporção certa, potencia o sabor de um prato. Se for pouco, o resultado é uma refeição desenxabida. Em excesso, pode sufocá-lo. O que é o estresse, doutora Terce? Como a gente pode lidar com ele? Olha, na verdade, todos nós somos movidos por, entre outras coisas, né, um hormônio chamado adrenalina. A adrenalina é que nos motiva, que nos leva, que nos conduz a buscar alvos, metas, a superar dificuldades, ao enfrentamento das situações da vida, e sejam elas quais forem. Então, a adrenalina é o hormônio meio de base do estresse. Tá? Então, um pouco, né, desse estresse, a gente chama estresse positivo, né? Um jeito assim, simples de dizer. Sim. Né? Então, um pouco dessa adrenalina, ela é muito saudável. É o que, como já dissemos, é o que nos move, o que nos leva, o que nos tange, o que nos faz alcançar, né, ideais, metas e alvos. Agora, quando isso é em dose exagerada, né, a gente costuma dizer que até as coisas boas, quando são exageradas, elas podem não nos fazer bem. Então, da mesma maneira que o excesso de adrenalina ou o peso extra, né, de um estresse a mais, isso é que faria mal à pessoa. Então, uma dose extra, né, de adrenalina vai deixar a pessoa mais ansiosa, mais preocupada, vai afetar, inclusive, as questões do organismo. Então, pode provocar a aceleração dos batimentos cardíacos, a respiração mais entrecortada, sudorese, tensões musculares e assim por diante. Então, tem que ser na medida certa, tem que ser na dose certa. E como fazer quem está com excesso de estresse para voltar para a medida certa, doutor? Primeiro é ter essa noção, né? Ter essa consciência. É, apesar de que a sociedade hoje, ela valoriza essa coisa de pura adrenalina. Isso. Sabe? Vamos tomar os energéticos, vamos viver perigosamente, né? De várias maneiras. Então, a gente vai se viciando um pouco na adrenalina. Às vezes, quando a gente faz um trabalho aqui e a pessoa começa a perceber que ela está mais calma, ela estranha. Fala, nossa, está muito parado, nossa, eu estou muito parada. Né? E, na verdade, é porque a pessoa estava viciada, porque o estresse vicia também. Essa adrenalina, essa agitação toda, ela é viciante. E nas grandes cidades, tudo é neste movimento mais acelerado. Tá? Então, percebendo isso, sentindo isso, geralmente a pessoa percebe quando o corpo começa a se abater. Então, às vezes, questões estomacais, a pessoa começa a ter dor de estômago, começa a ter aperto no estômago, ou dores, né, no corpo, dores musculares, preocupações, coração acelerado. Então, quando ela tem essa sinalização física, geralmente ela procura mais rapidamente do que ela perceber si mesmo numa agitação. Por exemplo, uma pessoa viciada em trabalho, workaholic, por exemplo, aos olhos da empresa, ele é um excelente funcionário. Claro. Tá se matando de trabalhar, trabalhando 10, 12, 14 horas. Mas, na verdade, ele pode estar numa aceleração, mesmo que num trabalho produtivo, mas está demais.
pode estar fora da dose, e aí seria o momento de procurar ajuda antes que ele entre numa fase, né, de um estresse mais danoso, que aí às vezes dá uma pane geral, entendeu? E ele tem que parar com tudo. E a gente tem, né, observado que muitos casos de pessoas que vão, né, que ficam de licença, porque abusaram da fase, do período e da dose desse estresse. Tá. É, outro assunto que é bem comum, infelizmente, é rotineiro na vida de muitas pessoas, é a ansiedade. Ah. Tem uma definição aqui. Ansiedade é quando sempre faltam muitos minutos para o que quer que seja. É uma frase da Adriana Falcão. Muita gente ansiosa. Muita gente ansiosa. A tolerância é zero, né? Zero. Esperar, ter calma, hoje em dia está cada vez mais difícil. Se a gente dá um clique, né, num botãozinho lá do computador e ele fica pensando um pouquinho mais, a questão de segundos a gente já fica numa ansiedade isso. Muito grande. Então a gente vê bebês ansiosos, crianças ansiosas, jovens, tudo é muito agitado hoje, principalmente nas grandes cidades, nas grandes metrópoles. Então, a gente precisa cuidar, da mesma maneira que devemos que cuidar, né? Devemos cuidar do nosso estresse, a gente também precisa cuidar para não viver ansioso o tempo todo. Né? Tem um texto bíblico que diz, não andeis ansiosos, não é? Porque a ansiedade ela não faz bem. Ter picos ou às vezes eventos que nos deixam ansiosos é normal. Agora, permanecer constantemente num estado de ansiedade, isso faz mal para o organismo. Mesma pergunta do estresse. Ah. Eu me reconheço ansioso, convivo com quem é ansioso, percebo que passou da dose. Como a gente faz para vencer essa ansiedade, doutora? Olha, às vezes, alguns cuidados do dia a dia podem ajudar. Então, fazer uma... procurar cuidar, por exemplo, das horas de sono, né? Adequar essas horas de sono. Hoje em dia as pessoas dormem muito pouco, né? Que se invade a madrugada com as tecnologias, sim, com a televisão, celulares e assim por diante. As pessoas têm dormido pouco. Então, cuidar, né? Primar pelas horas do sono. As atividades físicas, né? Fazem um contraponto com esse excesso de estimulação mental, visual, né? E às vezes de estímulos mesmo, de pressões do trabalho, da sobrevivência. Então a atividade física é uma forma, né, de fazer uma ligação, né, entre o corpo e a mente. Puxar para atividades físicas mesmo é muito importante. O que mais? Procurar, né, aquela tradicional frase, né, que a gente conta até 10. Então, para, respira, conte até 10, né? Se controle naquele momento que você percebe que está, né, nervoso demais. Então, são dicas assim, muito simples, mas que podem ajudar. Se a gente respira, né? Eu costumo dar muita dica assim, de respiração, né? Respira profundamente, né? Mas às vezes isso não é suficiente. Então, quando essa ansiedade já passou do limite, que a pessoa perde o controle, né? Ela já pode até desenvolver alguns episódios de pânico. Ela já, de novo, a gente começa a pensar nos prejuízos. Então, ela começa a ter prejuízos sociais, prejuízos de enfrentamento, porque está muito ansiosa. Às vezes, por exemplo, as ansiedades começam a ter, assim, não suporta lugares que tem muita gente, ou não suporta lugar fechado, ou não suporta dirigir, por exemplo. Então, a gente começa a perceber que essa ansiedade vai, né, aumentando e a pessoa vai tendo limitações. Então, é preciso buscar uma ajuda profissional, que pode ser, né, um psicólogo, pode ser um psiquiatra, tá? E aí um pode recomendar o trabalho do outro, caso isso seja necessário. Tá. Poema do Vinícius de Moraes, chamado Dialética. Uh-huh. Diz assim, ó, é claro que a vida é boa e a alegria a única indizível emoção. É claro que te acho linda. Em ti bendigo o amor das coisas simples. É claro que te amo e tenho tudo para ser feliz. Mas acontece que sou triste. Doutora, o que é depressão? É muito simples, mas muito complicado, né, de explicar isso. Eu já ouvi palavras, né, de pessoas que dizem um pouquinho do que o poema diz, né? Eu tenho tudo para ser feliz, mas por que eu estou triste?
ou já enfrentei dificuldades, já passei por períodos muito mais difíceis na minha vida, e eu superei. Por que é que agora que está tudo bem, é que eu sou infeliz, que eu sou triste? Na verdade, a depressão, ela é cumulativa. Então, algumas questões que não são trabalhadas, não são elaboradas, não são resolvidas. Se a gente vai, sabe assim, pondo embaixo do tapete, vai engolindo, não resolve, não toca naquele assunto. Então, o acúmulo disso ao longo de um certo tempo pode me levar à depressão. Uma outra, simbologia que a gente poderia usar, apesar que isso não é um símbolo, né? Mágoas guardadas, ressentimentos, nutridos e alimentados, eles podem também levar a um estado depressivo. Uma outra comparação é quando a gente fica olhando muito para trás, olhando para o passado, querendo voltar no tempo. Infelizmente, antigamente, né, há muito tempo atrás, né, tinha um seriado na televisão que chamava Túnel do Tempo. As pessoas entravam lá no mecanismo e voltavam no tempo, mas infelizmente isso não é possível. A gente não pode voltar ao passado. Então, uma forma, né, mais positiva de lidar com o hoje e o que vem daqui para frente é que ajudaria de certa forma a lidar com algumas coisas da depressão. Mas de novo, né, ela é um estado, né, que afeta a mente, afeta os aspectos cognitivos, afeta os sentimentos, afeta os comportamentos, né, afeta o organismo como um todo. Então, muitas vezes é preciso buscar, né, uma ajuda profissional para os quadros depressivos. Doutora, tem uma banalização do termo Sim, depressão? Porque nem toda tristeza é depressão, né? não, de forma alguma. Então, também a gente vive numa sociedade muito hedonista, onde a busca do prazer, onde você tem que estar feliz o tempo todo. Então, se você casa, tem que estar feliz o tempo todo. Se você está estudando, tem que estar feliz. Se você compra seu carro, está feliz. Lógico que a gente tem, não é? E a felicidade, ela não é um estado perene. A gente tem momentos de felicidade, conquistas que nos deixam felizes, mas a maioria do tempo a gente está passando na busca disso. Isso. Tá? Então, quando a gente tem algumas tristezas, decepções, frustrações, é normal e é saudável que a gente tenha o um sentimento compatível com o que a gente está vivendo. Então, às vezes eu, né, ouço a pessoa falar assim, nossa, e relata a história assim, muito triste de vida, mas por que que eu estou triste? Ó, você está triste justamente porque você está vivendo um momento que condiz com esse seu sentimento, tá? Então, na depressão a gente fica triste, mas nem toda tristeza significa um quadro depressivo. A Claro. gente pode ter episódios de tristeza, como eu posso ter episódios de depressão e não necessariamente estar num quadro depressivo. Ah, é, doutora? Tem Sim, isso, é? sim. Então, por exemplo, uma moça, né, na TPM, quando ela está naquele período de tensão Sim. pré-menstrual, a alteração dos humores pode deixar ela mais triste. Tá. Pode, ah, fiquei deprimida, eu fiquei depressiva nesse meu período. Depois que isso passa, ela sai desse quadro. Tá. Né? Ou terminou um namoro, ficou lá, né, jururu, tristinho, um tempo, mas dali a pouco ela supera e passa. Então, não necessariamente eu tenho um quadro depressivo. Tá? Ele se instaura, com o tempo, com a intensidade mais significativas. Como lidar com quem tem depressão? Olha, depende do estágio. Existem quadros depressivos mais leves, né? Existem quadros depressivos bem severos. E o manejo disso não é da mesma forma, não é igual. Também a gente não pode se comparar. Ah, minha tia teve depressão e a depressão da minha tia é igual à de todo mundo. Não é, tá? Então, para cada pessoa, não é, a gente teria que ver qual tipo de depressão. Hoje em dia tem vários tipos de depressão, tem as intensidades também. Às vezes eu tenho um tipo de depressão X, mas com uma intensidade leve, né? Um outro tipo, uma depressão puerperal, uma depressão pós-parto, por exemplo, severa. Então o quadro é bem diferente de um outro que não seja nessa condição, tá? Então, como lidar? Preciso orientar essa, ter um pouco de compreensão, tá? Uma coisa muito comum que popularmente se faz é quem está ao lado de um depressivo diz assim para ele: reage, você tem que sair dessa, reage. Mas nem sempre isso é possível e muitas vezes isso mais atrapalha do que ajuda. Se for uma depressão um pouquinho mais significativa, a pessoa não tem mesmo energia para reagir.
E quando ela recebe esse tipo de fala, ela se sente mais cobrada, ela se sente mais fracassada, porque ela não consegue ter essa reação. Então, compreender um pouco o quadro, né, que a pessoa está passando, incentivá-la a buscar uma ajuda, mas isso não pode ser dessa forma, assim, reage como se fosse um botãozinho que você liga e desliga e a pessoa já saiu daquela situação, porque não é assim, não. Às vezes demanda tratamento por um bom tempo. Tá. Doutora, nós falamos de estresse, de ansiedade, de depressão. Uma pessoa que tem uma religiosidade prática, forte, ela está imune a esse tipo de eventos na vida dela? Olha, não está imune, porque o cristão, uma pessoa que acredita em Deus, uma pessoa de fé, ele pode ser passível de ficar triste, de ficar ansioso, de ficar deprimido. Então, isso não é antídoto 100%. Mas a religiosidade, a espiritualidade são agentes muito positivos. Podem ajudar a prevenir quadros ou até evitar que o quadro seja mais forte e também pode ajudar. Depois que a pessoa já entrou num quadro de estresse ou de depressão ou de ansiedade, a religiosidade ela pode ser um lenitivo, pode ser um equipamento que pode ajudar essa pessoa enquanto ela passa por essa fase. Então, tanto na área da psiquiatria quanto da psicologia e outras áreas sociais, né, e humanas, já se preconiza o valor, né, da religiosidade, da espiritualidade como um coadjuvante preventivo para até um certo ponto e como um instrumento de ajuda à pessoa para sair das crises. Então é uma coisa muito positiva. A suspeita sempre persegue a consciência culpada. É. O ladrão vê em cada sombra um policial. Shakespeare. De quem é a culpa do sentimento de culpa? Olha, nada como ter uma alma livre, como a gente fala, né? Então, se a gente não deve, aquele ditado popular também, né? Então, vamos para o Shakespeare e vamos para o ditado popular, né? Quem não deve, não teme, tá? Essa é uma máxima verdadeira, mas às vezes a culpa ela pode ser um sentimento que pesa muito, tá? E esses dias ainda eu ouvi, né, que a culpa ela tem uma energia por si mesma, que a culpa ela retroalimenta o culpado. Tá. Então, o sentimento de culpa, às vezes, pode ocorrer em pessoas que não necessariamente foram responsáveis por determinadas coisas, mas a pessoa tem essa percepção de que foi ela que causou, de que as coisas aconteceram por alguma ação ou até pela não ação dela. E esse complexo de culpa ele é muito danoso. Tá? A gente precisaria tratar com bastante cuidado essa questão da culpa. Eu não estou falando daquela culpa de quem cometeu. Tá. Tá? Quem realizou alguma coisa e precisa rever isso, né? Ou pedir desculpas, ou consertar, ou reorganizar, reconstruir, ela precisaria fazer isso. Tá, então, nesse sentido, é positivo. É responsabilizar-se pelos seus atos. Tá. Tá? Então, a pessoa tem que se haver com isso. Agora, aquele sentimento de culpa que vem, não é do nada, tá? Mas que aparece sem necessariamente a pessoa ter, né, ser responsável por aquilo. Então, eu tenho sentimentos de culpa porque o meu filho teve uma atitude X e não foi isso que eu ensinei a ele. Entendi. Tá? Por exemplo. Tá. Né? Então, precisaria ser tratado isso, porque até que ponto, né, essa mãe pode se responsabilizar pela escolha, pelo livre-arbítrio, pelas decisões de um filho adulto, por exemplo. Tá? Então, é preciso livrar da culpa, muitas vezes, este que se sente culpado. E a sociedade, ela contribui para qual tipo de atitude? Para que as pessoas se sintam mais culpadas ou comece a tirar o corpo fora das atitudes? Tem as duas coisas. Isso que você diz é muito interessante. Como na nossa sociedade, né, basicamente, assim, né, as pessoas querem muito os seus direitos e não têm se responsabilizado muito pelos seus deveres, então quando a coisa sai errada, sempre é culpa do outro. Tá? Se a gente pensar, né, na história bíblica, lá no Jardim do Éden, quando Deus perguntou, né,
para Adão: cadê a sua mulher? O que aconteceu? Ele pôs culpa nela, pôs culpa em Deus. Olha, Senhor, foi o Senhor que me deu essa mulher. Então, essa coisa de jogar a culpa no outro, isso é muito humano, digamos assim, tá? E a sociedade, de alguma forma, contribui para isso. Mas, por outro lado, a culpa patológica, que é aquela de sentir-se culpado pelo que não fez, também já tem um volume aí bem significativo, tá? Caminham junto aí, né? Caminho, é. Pergunta pessoal, tá? Vamos ver. Todo mundo acha que quando está conversando com um professor de português, o professor vai ficar analisando cada vírgula, cada frase, e fala: puxa, será que eu empreguei o verbo no modo correto, no tempo adequado? As pessoas têm esse medo quando convivem com um psicólogo, de achar que qualquer conversa num sábado à noite, numa pizzaria, a psicóloga vai estar avaliando. Olha, esse eu acho que é um fantasma. Você leu aí numa das frases, né? Que esse fantasma tá sempre por aí. Esses dias falando com os meus alunos, inclusive, falando sobre isso, né? Sobre esse papel, né, do psicólogo, que invariavelmente as pessoas têm um pouquinho, né? Pensam um pouquinho nisso, sim, mas a gente não fica, né, analisando o tempo todo. Lógico que nós somos treinados, né, tecnicamente, algumas pessoas têm uma habilidade maior de prestar atenção, né, de observar o outro de uma forma mais atenta. Então, isso é que dá subsídios, né, para o profissional ou para o psicólogo ter, às vezes, um pouquinho de dados ou elementos a mais, mas não que ele fica, né, analisando, avaliando o tempo todo, né? A gente é gente, né? Precisa viver normalmente. Não dá, Não né? dá, não dá, verdade. Eu li textos gregos antes de Cristo das pessoas falando que a juventude estava perdida, que os jovens não queriam saber, que eles não levavam em consideração o que as gerações anteriores haviam feito, né? E esse discurso eu ouço muito há muito tempo. E agora a gente tem uma geração chamada geração Y, geração Z, geração já formada pós-internet. Queria saber, doutora, se tem problemas específicos dessa geração ou se problemas de jovens são os mesmos há muito tempo. Olha, no meu tempo se chamava, como é que é, choque de gerações, né? Isso. Conflito de gerações, tá? De alguma maneira, no âmbito assim da humanidade, do humano, os problemas são os mesmos, né? De sobrevivência, de proteção, de vínculos, de conviver em família, de conviver em sociedade. Então, isso é sempre básico. Não importa se é na Idade Média ou se é agora na idade no século XXI, isso que tem a ver com a sobrevivência, tem a ver com o que é humano em termos genéricos, isso é igual. Mas, com o desenvolvimento, né, da humanidade, da tecnologia, nós temos sim, não dá para comparar, por exemplo, uma criança de hoje com uma criança de 50 anos atrás. Ou que não seja tanto assim, mas do que se brincavam as crianças, né, há 20, 30 anos atrás, já não é a mesma coisa do universo hoje. Eu costumo dizer, né, até que as crianças hoje, coitadinhas, né? Porque se você pensar, os apartamentos estão cada vez mais restritos, as áreas de criança cada vez menores. A criança, para andar de carro, ela fica enfaixada, né? Então, no carro ela fica presa, ela vai para a escola, ela fica na cadeirinha da escola, ela senta na carteira, ela fica na carteira da escola, ela chega em casa, não pode fazer barulho porque, né, o apartamento de baixo reclama. Então, a criança, ela vai ficando cada vez mais encapsulada, né, em termos físicos, em termos de brincadeira, de ao ar livre. E cada vez mais no mundo, né, tecnológico. Os bebês hoje são extremamente hábeis, né? Você põe um tablet na mão de um bebê de 1 ano, né, ele me dá aula, tá? Sim. Porque já tem, parece que já vem no DNA, né, dessa geração, a capacidade, a habilidade de lidar com as questões tecnológicas. Então, existem diferenças, sim, né, por exemplo, as relações sociais. Antigamente você sentava no quintal, você falava com seu vizinho, você sabia o nome, né? Hoje em dia a tecnologia promove uma intimidade, porque você tem acesso ao mundo inteiro,
Mas, por outro lado, há um distanciamento, porque aquele olho no olho, aquele tete a tete, você, né, poder dizer certas coisas assim cara a cara, às vezes isso está cada vez mais raro. Então, quando você tecla, quando você diz alguma coisa para alguém digitando, não é a mesma coisa que você dizer, né, como eu estou falando com você aqui agora. Então, existem diferenças, sim. Tá? O jovem de hoje, ele é mais intolerante, ele é mais imediatista. Aquele conceito, aquelas noções, né, de processo, de que você precisa plantar, esperar brotar, regar, cuidar, para depois você colher, isso vem se perdendo. Tá? Então, a geração de hoje, ela tem qualidades, tá? Mas tem prejuízos também. Né? Como as gerações anteriores tinham seus valores, mas também tinham as suas defasagens. Última. É, a cada dia que vivo, mais me convenço de que o desperdício da vida está no amor que não damos, nas forças que não usamos, na prudência egoísta que nada arrisca e que, esquivando-se do sofrimento, perdemos também a felicidade. A dor é inevitável, o sofrimento é opcional. Drummond. É, tem muita gente querendo evitar a dor na vida, doutora. Você é muito procurada para que as pessoas querem uma solução para que não sofram? Sim, as pessoas querem pular o processo. Como falamos agora há pouco, né, que os processos estão sendo negligenciados, ou a pessoa quer pular o processo, a gente quer aquela pílula mágica para todas as coisas. Então, para ganhar dinheiro mais rápido, para sarar mais rápido se eu tenho uma dor, para conquistar coisas de forma imediata. Então, existe uma fuga da dor. E a gente não precisa ficar aquele muro de lamentações, buscando a dor ou o sofrimento, né? Como o Drummond disse, eu não preciso buscar isso. Mas, às vezes, colocar ou fazer conta de que uma parcela de dor existe em cada coisa e de que isso é importante, faz toda a diferença. Então, estamos em época de Olimpíadas agora, não é? Então, se a gente pegar cada história desses atletas, né? Quanta dor física mesmo, dos treinamentos, a dor de, às vezes, abdicar da companhia, né, do familiar, para que eles possam treinar, para que eles possam conseguir, e aí alcançam uma medalha. Então, o que a sociedade, às vezes, hoje faz é, eu quero a medalha, mas eu não quero pagar o preço das dores até eu alcançar a medalha. E não existe medalha sem dor, em qualquer âmbito da vida. Então, a parcela de dor é a dor do custo da coisa. Né? É o ônus do que aquilo custa, que eu preciso pagar. Certo. Era muito bom conversar com você, viu? Muito obrigado. Bom, eu que diga. Foi um prazer trabalhar, né, participar aí do blog. É um prazer, fico à disposição. Ah, que bom, tá? Viu? A gente volta, viu? A gente volta. Tem muito assunto ainda, viu? Combinado. Muito obrigado, viu, doutora? Fico à disposição e aí pra gente tecer outras conversas em outros momentos. Ótimo. É isso aí, pessoal. A gente fica por aqui. Em breve volta com mais um bate-papo no Pretexto. Até mais.